Oi, gente, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou a Sara e tenho 9 anos. Gente, hoje eu vou gravar mais um vídeo de Piper Squish pra vocês. E esse vídeo vai ser muito legal hoje, então, mas antes de nós começar esse vídeo, não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e clica o dedinho de vocês no sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo novo, tá bom? Que eu postar aqui no canal. Então, bora lá. Gente, vou começar aqui a fechar a porta. Porque senão a minha cachorrinha entra aqui dentro. Prontinho, gente. E hoje eu vou mostrar pra vocês os Piper Squish que eu já fiz. Gente, ó, são 3 compridos, um de coração, 5 é 4. Eu já fiz esse, gente, ó. E eu vou mostrar pra vocês o lugarzinho que os meus Piper Squish ficam. Gente, nessa gavetinha aqui, que meu pai fez, né, pra mim gravar vídeo, né, colocar as coisinhas de Piper Squish pra mim gravar com vocês. Esse daqui, gente, eu coloco com Piper Squish, que ele é mole, ó, é um travesseirinho de nuvem. Então, se vocês colocarem nuvem aí, desafiando eu ter, eu vou ter. Então, gente, bora lá. Gente, começando com Ruffles. É uma batata, ó. Essa daqui, ó, gente, eu tô muito legal, muito feliz pelo resultado, ó. Ficou certinha a boquinha. E ele volta, gente, é muito legal. Também tem o de Doritos, ó. Muito macio também. E hoje eu vou também fazer um, tá, gente? E também tem esse daqui, ó, de Paper Ducks. O legal é que eles voltam, né, gente? Pode dar soco, pode dar tudo. Ó. Tem esse e também tem o de coraçãozinho. Se vocês colocarem dúvida de você ter coração, eu vou ter coração. Então, ó, gente, eu vou mostrar pra vocês. Aquele ali, gente, onde eu tirei o coração, é onde fica aqui os pequenos, tá, gente? Ó, os pequenos ficam naquele cantinho. Aí os de bichinhos assim, ó, fica aqui embaixo, ó. E hoje eu vou fazer mais um fofinho. O de Doritos salgadinhos é aqui de cima. E o salgadinho fica aqui. Eu vou tentar fazer 2 hoje também, porque ontem eu fiz esses 4. Então, vou colocar vocês aqui. Eu vou começar a tirar uma folhite aqui, né, pra mim. Olha, tirei bem certinho. Agora eu vou recortar aqui dos lados pra fazer. Então, já volto. Peraí. Gente, já voltei, ó. Já recortei, ó. Vai ficar tipo um livrinho, tá, gente? E esse que eu vou fazer bem clarinho lá no fundo, de azul, sabe? Bem clarinho lá, por alguns cantos, sabe? Bem clarinho. Ah, sabe o que você vai fazer hoje? Hoje, gente, eu vou fazer um Piper Squish de patinhas, cheio de patinhas, sabe? E vai ficar junto com o Piper Duke ali, naquele patinho, né? Juntinho lá. Tem que colorir bem mesmo, viu, gente? Só que eu não vou colorir muito forte, porque senão as patinhas não vão aparecer. E eu também vou colorir bem forte as patinhas, sabe? Mas colorem, se vocês podem, se vocês estiverem fazendo a casinha de vocês podem, tipo assim, fazer, tipo assim, não precisa de colorir tudo a folha. Sabe que vocês sabem como é que eu sou, né, gente? Então, eu prefiro colorir tudo a folha para ficar bonitinho, né, gente? Para a folha não ficar só branca. E em alguns lugares, né, branquinho. Então, eu vou pintar tudinho. Ó. Ai, gente, eu acho tão bom esses lápis da Fábrica Castell, gente, porque, tipo assim, eles são bem fortes, sabe? Muito bom. Ah, eu achei que tinha acabado, só que ainda tem esse pedacinho aqui. Passa.
Gente, eu vou gravar só esse vídeo hoje pra vocês, né? E talvez eu grave um mais tarde. Talvez. Tá bom, gente? Então, ó, já colori, não tá aparecendo muito pra vocês, mas tá bem azulzinho. Então, eu vou fazer os desenhos aqui de patinha e já volto com vocês. Também tem que pegar no Google, né? Porque eu não sei muito bem. Gente, já voltei. Eu já escolhi a patinha, ó. Peguei do Google e vai ser essa daqui. Então, bora lá, né, gente? Vou começar... Será que dá pra colocar por cima? Não, mas vai ficar muito grande. Vou tentar primeiro fazer um, né, gente? Vamos ver se vai ficar bom. Não desliga celular. Gente, o meu pai, ele é que nem eu. Antes eu tinha 2 celulares. Aí eu troquei com o meu pai por esse novo que eu tô gravando com vocês. Aí agora ele tá com esse celular aqui, ó. Meu pai gosta de celular simplesinho, gente. Vocês não tem noção. Ai, não tá ficando muito bom, não. Mas talvez as outras fiquem, né? Véi, tá horroroso. Tá horrível essa pata. Tá repreendido. Eu, hein? Hoje, gente. Tá repreendido em nome de Jesus. Sai fora. Gente, eu vou tentar fazer aqui e já volto com vocês. Gente, agora eu consegui dar uma melhorada na patinha. Tá mais bonitinha. Olha que lindinha. Agora eu vou fazer um monte de folha, né? Gente, já fiz mais uma patinha. Tá muito bonitinha. Gente, eu tô muito feliz porque olha que lindinho que tá ficando esse. Gente, tá muito fofinho as patinhas. Agora essas patinhas, gente, em vez de pintar de preto, eu vou pintar de azul escuro. Gente, já pintei, olha. Que fofinho que tá ficando. Agora eu vou colocar a fita aqui embaixo e aqui do lado aqui, ó. Onde tá minha mão. Vou colocar sacolinhas. Ah, gente, eu uso pra fazer esses squishes. Canetinha, lápis de cor, se quiser. Fita e sacolinha. Só. Tudo muito fácil. Gente, eu já estou enchendo de sacolinha, olha. Sacolinha. Eu tive que pegar 2 sacolinhas, gente, porque as sacolinhas eram muito pequenas. Agora eu vou aqui pegar um pedacinho de fita para fechar o meu meu papel squeeze. Muito chique ele. Ele é muito chiquinho. Chique naipe. Já está gravando. Gente, olha, já fechei. Olha. Ai, que delícia. Patinha de cachorrinho. Então, eu acho que eu vou colocar esse resto de sacolinha que tem aqui.
ainda. Vou colocar mais ainda. Tá? Porque eu gosto, gente, tipo assim. Porque eu gosto, gente, bem macio, sabe? Aí, ó, gente, eu tenho que... O enchimento que eu coloco nos Piper Squish é sacolinha. Gente, é muito fácil de fazer. As únicas coisas que precisa é de fita, tesoura e sacolinha. E papel, né? Lógico, é o principal pra fazer. Pronto, já coloquei tudo. Agora sim, a gente tá bem cheinho. Ai, tá muito satisfatório. Se vocês perguntar, duvido você ter patinha. Aqui a patinha. Que nem é só uma, né? É várias. Agora eu vou colocar aqui quantos produtos. Olha, gente, que lindos. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve no canal, clica o dedinho de vocês no sininho de notificações, eita que vocês estão caindo, para não perder nenhum vídeo novo que eu postar aqui no canal. Gente, eu acho que eu vou postar esses dias, mas é vídeo de Piper Squish e talvez eu vou postar outros, talvez. Ou nos shorts, né, nos vidinhos lá que vai subir. Meu Deus, tá caindo, vocês. Ou naqueles negocinhos de subir, né, pra ver vídeo, ou um vídeo mesmo. Então, tchau, beijos e até o próximo vídeo. Tchau!